onde procurar. E perder tempo, igual você fez na cidade? Eu vou cavar o túnel por uns metros. Depois eu volto de baixo procurando uma fraqueza na estrutura para poder... Descobri. Descobri o quê? O código de acesso para a entrada do templo. Impressionante. Mesmo quando tá na sua cara, você não consegue ver a resposta. É verdade. Afinal, quem viu o guia primeiro fui eu. O quê? Olha o que eu fiz. Beijei você por causa disso. Não dá pra ficar quieto um minuto. Eles são bons. E vai ser uma pena acabar com eles quando acabar. Eu não entendo. Uma hora ela faz cafuné na minha cabeça e na outra ela esmaga. Verdade. Vocês não são gentis um com o outro. O que pode ser? Aqui devia ser o relicário, onde os artefatos mais importantes ficam. Eu não sei o que eu fiz de errado. Imagino que você vá zoar a Kay por não ter acertado. Por que eu faria isso? Eu também já me perguntei o mesmo. Mas é o que você costuma fazer em situações assim. Ah, é? Relaxa, Kay. Aposto que tem uma passagem secreta aqui, igual lá fora. Não! Você acionou a defesa do templo. Defesa? Armadilha. Isso, muito bem, amigo. Ué, então desliga isso. Tunique, o escolhido foi você. Eu não consigo segurar. Não fui eu. Dá pra resolver logo? Se você fosse bom sendo normal, que nem você é bom sendo alien. Se você...